consiga. Espera, Beto. Go, go, go! Go, go, go! Este é Ian, ele, e o que é que era para fazer? Bem, mas eu vou aqui para esta. Junto ao... É sempre a mesma coisa também. Sempre destruir os tanques inimigos e apanhar os estratégicos. Acho que agora é. Tens que. Temos que dominar as secções, tipo a B e a A e a C. É. Mas eu já. Espera aí. Deixa-me só baixar o som do jogo. Ok. Já entraste? Ah, em loading. Ah, ok. Como eu não estou a ver ali. Ei, caneco, já estou aqui uns ao pé. Sim, mas eu estou em vez de ir para B, estou a ir para A. Deixa-me parar. Ui, assim não consigo tirar ninguém. Ok. Vou dar. Siga. Ah, Fônix, está tudo escondido. Ele, ei, já me estão a atirar, man. Deixa-me disparar. Zé, estou mesmo aqui, estás aqui ligeiramente ao meu lado. Um gajo tem que arranjar aqui uma estratégia para chegar assim, o mais perto possível, mas não ser atacado, mano. Já me estou a dar. Estou-me a dar carga já. Ei, que caralho. Não sei quem é que me está a atacar, mas já estou a levar com cada uma. E andar a 54 km/h, mano. Ganda bravo este tanque. E nem está evoluído. Não está muito. A ver até quanto é que vai o meu. O meu a subir anda a 20. O meu a descer. Passou os 55. Está nos 57. 58. Agora está a subir, está a descer. É crasas. Ai, que caraças, onde é que eles andam? Diz a caixa, onde é que eles estão a vir que eu não estou a ver nada? E há bocado, man, estava a jogar bué da bem, man. Até estava a tirar os aviões, de canhão. Tipo do. Então agora canhão. É que eu vi eles. Eles estão atrás de nós. Estão atrás de nós? Como é que eles estão atrás de nós? Não vejo nenhum, não vejo aqui nada apontado no mapa. Eu vou dar a volta, vou flanquear. Já mandaram com o foco. Bem, eu mais um bocadinho estou na base dos gajos. Olha ali, já está um, estou a ver ali. Pumba! E depois, cada vez que acertares, ganhas pontos. Ai, é fogo! Deixa-me dar de fuga, senão. Estou a reparar agora.
Estou em reparações, mano. Estou lixado. Ok. Siga. Op, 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 op. Vou dar. Ai, man, vou nem sair daqui. Opa. Tem que acabar com este gás, mano. Uma! Matei um! Oh! Agora estou lixado. Oh! Estão-me a matar, Zé. Ai, ia tomar a carga aqui, que é uma coisa doida, Zé. Uma vida da caixa. Uma! Filha da mãe, estás armado em esperto? Eu tenho o tanque todo aleijado. Eu estava a dar grande carga agora, matei, mandei um abaixo, estava a dar disparar em dois ao mesmo tempo. Olha bem, eu estou em segundo lugar. Porque depois é daquela, quanto mais acertares, vais ganhando pontos. Os pontos é que interessam. Para ficares em primeira. Yeah. Olha lá, eu tenho 1400 pontos. Há uma cena que ainda não percebi. Tipo, imagina. Tu a uma altura, se tiveres. Tipo, dá para carregar no set e ele vai para o avião, estás a ver? Eu não sei se, por exemplo, sim, se eu estivesse a ser atacado e se metesse no avião, se o meu tanque lá ficava para ser destruído. Como? Espera aí que já te explico. Uma filha da caixa! Estás armado em esperto? Pumba, filha da caixa! Estás armado em esperto? Pumba! Oh! Oh, mataram! Pronto! Oh, estou em primeiro! Estava a atacar um e estava-me a atirar do outro lado! Oh, grandes bandidos! Bem, não há problema. Vou lá dar carga outra vez no gás. Pumba, deixa lá ver onde é que eu estava. Ainda estava longe. Zé, estás no outro lado, Zé. Tens de vir aqui para o pé de mim, que é para tirar ação. Tentar dar porrada nos gás. Agora vou dar a volta a este monte que eu estava agora, senão... Se não estou a ver que eles me vão dar a facada. Ei, caneco. Bem, não estou a ver ninguém. Tenho que ficar numa posição alta, senão os gajos ficam em vantagem. Bora. Aqui para o B, já. Deixa eu ver. E aí, menos, se um gajo conseguisse. Se um gajo conseguisse acertar. Olha, aí estou a acertar no avião, Zé. Oh. Conseguiste? Aí, não, acertei, mas não consegui matar, mano. Eu estou farto de disparar num gajo, mas não consigo matar. Eu sei que acertei porque é que ele diz assim, acerto, não sei o quê, tipo bónus e blá blá blá, estás a ver?
É porque estou com um tanque de porcaria também. Porra. Oh, não sei o que é que aconteceu ao gajo, mas... desapareceu-me do mapa. Oh, e olha, está aqui uma à frente. Ah, se o gajo subisse o monte é que ele estava mesmo, olha, estava a dar já facada. Tens que ir conquistar a cena. Já vamos perder. Olha, estou a ver outro gajo ali. Já vamos perder. Já perdemos. Olha, eu fiquei bem pequeno nas 10 primeiras, acho eu. Já, fiquei em quarto ou quinto, e a quarto lugar. Ganhei aqui a medalha veterano 1 de Durão, prémio de Durão.